Oi, gente. Então, tô aqui para contar um pouco da minha experiência, como foi tomar a vacina pro Covid. Eu tomei a vacina Johnson & Johnson hoje. E primeiro eu tive que fazer uma entrevista com os médicos aqui na Dinamarca para ele ver se eu corri algum risco. E fizeram várias perguntas, a entrevista foi online que eu fiz. E depois ele perguntou se eu tinha alergia, se eu já tive alguma doença grave, se eu estava grávida, se eu tinha planejamento de ficar grávida. E aí eu contei tudo. E aí depois ele decidiu assim, tá bom, você vai tomar essa vacina. E o bom dessa vacina é que é uma dose só. Eu tomei nesse braço aqui. E hoje eu fui lá, meu horário era 3 horas e 55 da tarde, às 15 horas aqui na Dinamarca. Aí eu fui e quando eu cheguei lá, ele simplesmente tinha uma fila assim enorme que a gente ficou esperando. E aí a gente mostra um cartão de identidade daqui e aí eles chamam a gente para uma salinha. Aí a mulher, quando eu cheguei lá na, tipo assim, um lugar adequado para tomar vacina, aí eu entrei e sentei. Aí ela fez um bocado de pergunta de novo, tipo assim, você tem doença, você tem, tá grávida? Aí eu fiquei olhando assim, ai meu Deus, quanta pergunta. Mas é muito importante, né, para eles. No final ela perguntou, você tem certeza que você quer tomar essa vacina? Aí eu fiquei olhando assim, sim, eu quero. Eu quero muito, eu queria muito ficar livre de querer sair um pouco mais. A vacina, eu espero que me dê uma liberdade. Tava me sentindo já abafada, assim, presinha, né? Quem me conhece sabe que eu gosto muito de viajar, não tá podendo fazer nada. Então, agora, depois que a gente tomou a vacina, eu fiquei olhando assim pra injeção, não gosto de injeção. Mas até que foi rápido. Doeu só um pouquinho como qualquer outra injeção, outro assim, mas eu consegui. E depois que a gente tomou a injeção, tinha umas cadeiras onde todo mundo que tomou a injeção tinha que sentar. Então eu tive que sentar lá e esperar uns 15 minutos. Você tem que esperar 15 minutos para depois ir embora. Aí eu fiquei parada lá esperando. A única coisa que eu senti, agora não tô sentindo nada. Eu senti meu braço pesado, até agora eu tô sentindo, eu acho que é uma injeção muito forte, gente, então o braço fica realmente pesado, mas fora isso eu não senti nada, não tô sentindo dor de cabeça, nada, tudo bem, dá até pra dançar, mas se tiver alguma coisa, se eu começar a sentir mais coisa, eu vou te contar, pra você ir acompanhando, tá? Então, primeira etapa completa, então o dia da vacina foi hoje. E agora vamos ver o que vem aí pela frente. Beijos! Tchau!